Oi, gente, pra quem não sabe, eu sou Dani Filles, eu sou a responsável por cuidar dos cabelos da Carmen e da Julie. E hoje estou aqui pra falar um pouquinho de uns protocolos e de algumas técnicas que eu mudei nos meus serviços. Uma delas, que são todos os meus tratamentos, eles têm a ionização, o Turbo Ion, e ele acaba potencializando até 4 vezes mais o tratamento, e junto com isso ele já faz uma reposição hídrica, então ele dá mais durabilidade no cabelo, e ele acaba selando também a cutícula do fio, então dá pra fazer um tratamento uma vez por mês, e consegue manter o cabelo extremamente brilhoso e saudável, e mantendo com os produtos home care. Isso do Turbo Ion, ele é utilizado em quase todos os tratamentos, só os acidificantes que a gente não utiliza. E para quem quiser conhecer, pode me chamar no Insta para fazer um agendamento ou no WhatsApp.